Hoje aqui em São Paulo está frio demais, então tenho que ficar com agasalho aqui, porque senão não aguento essa friagem de hoje. Vou preparar a nossa cocada. No liquidificador, eu coloco um copo de leite integral, são 250 ml, meia latinha de leite condensado, tem mais ou menos 200 gramas. Sempre coloca primeiro o leite integral, que fica mais fácil de bater. E agora coloco uma latinha de milho verde escorrido. Eu estou usando milho de latinha, então eu faço o seguinte: eu escorro a água dele, lavo em água corrente, escorro de novo a água e está pronto para uso. Assim eu procuro tirar o máximo possível de sal que ele contém. Agora eu vou bater no liquidificador por 3 minutos até o milho ficar bem triturado. Já batemos o suficiente. Veja que o milho está bem triturado. Eu não vou coar, porque estou fazendo uma cocada de milho verde, então é bom que o milho apareça um pouco. Mas se você quiser, passe o conteúdo do liquidificador numa peneira. Observe que por enquanto nós estamos na bancada ainda. Então vou colocar numa panela todo o conteúdo do liquidificador. Vou colocar 4 xícaras de chá de açúcar refinado. Você pode usar açúcar cristal também, se você quiser. E vou colocar um coco fresco ralado. Estou usando, é um coco bem grande. Essa panela vai ficar pequena, Vou precisar trocar de panela, porque essa panela aqui. Não, vou pegar aqui. hein? Oi? Ah, você pegaria. Mas primeiro vou misturar. Acho que dá. Acho que vai dar. É, não vou precisar trocar de panela, não. Dou uma mexida aqui bem firme. Pronto, olha, misturei bem. Como eu estou na bancada por enquanto, então não tem muita pressa, né? A gente pode misturar completamente à vontade. A gente mistura até dissolver o açúcar. Eu já vou colocar aqui uma colher de pau, porque quando for para o fogo, provavelmente ele vai começar a espirrar um pouco. Então a gente precisa ter uma colher com o cabo relativamente comprido, senão a gente começa a se queimar. Pronto, está bem misturado. O açúcar já praticamente começou a dissolver. Agora vamos para o fogão. Coloquei a panela no fogão, ligo fogo alto. Tenho de ficar mexendo o tempo todo para que não queime. Vou mexendo até começar a ferver. Tome cuidado, que costumo espirrar. Então, eu uso uma colher de pau com um cabo grande. Precisa tomar cuidado, porque quando ele começar a ferver,
começa a espirrar. Por isso que eu uso uma colher de pau com um cabo bastante, relativamente grande, né? Para fazer cocada tem que ter paciência. Olha, já começou a espirrar. Vou baixar o fogo para fogo médio, assim espirra menos. Tem que mexer o ponto. Quando eu passo a colher assim, eu vejo o fundo da panela, mas eu abro o caminho e ele demora um pouquinho para fechar. Por enquanto eu abro o caminho assim, mas ele fecha muito rápido, então não está no ponto. Parece até que está secando. Ó, agora está no ponto. Abre um caminho, ele demora para fechar. Olha que beleza. Agora ele está no ponto. Vou desligar o fogo. Vou dar uma mexida aqui para estabilizar. Olha como ele fica. Abre o caminho e demora para fechar. Agora vou colocar numa assadeira que eu jantei com manteiga. Vou usar esta forma. Coloco a cocada na forma. Agora eu vou deixar esfriando para depois a gente poder cortar. Eu tenho que cortar enquanto ele ainda estiver bem morninho. Veja que beleza a nossa cocada. Eu deixei ela esfriando. Quando ela ficou morninha, eu peguei e cortei com uma espátula. Depois eu deixei ela esfriar totalmente. Na verdade, eu deixei ela de um dia para o outro, então agora ela está bem fria. Com uma espátula agora, eu vou tirar a cocada. Olha que beleza que ficou. Nossa, uma delícia. E assim eu faço com toda a assadeira. Veja como ficaram lindas as nossas cocadas. Eu fiz também cocada de coco queimado. Ambas ficaram deliciosas.
vamos provar essa delícia que acabamos de fazer. Ela não fica dura, ela fica cremosa. Como ela fica cremosa, é melhor comer com um garfo. Ficaram super deliciosas. Está uma gostosura, tanto a cocada de milho mais clara como a cocada de milho de coco queimado, ficaram super deliciosas. Esperamos que você tenha gostado desta receita. Se você gostou, deixe seu like clicando no botão gostei. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se em nosso canal. Compartilhe esta receita deliciosa para que seja vista por muitas pessoas, como seus amigos, seus parentes. Compartilhe nas redes sociais. Agradecemos a Deus por termos estado juntos neste vídeo. Pedimos a Deus que dê a você e a sua família muita paz, amor, saúde e prosperidade. Desejando que estejamos todos sempre na paz de Deus, enviamos-lhe um forte abração. Muito obrigado por assistir nossos vídeos. Tchau para você. Até nossa próxima receita. Beijos.